A partir de agora, agendamentos para fazer mamografia podem ser feitos pelo app ou app do Poupa Tempo. E esse não é o único serviço de saúde disponível pelo aplicativo. A Joyce Cremonese vai explicar direitinho para a gente como fazer esse agendamento e quais os outros serviços estão sendo oferecidos. Bom dia, Joyce! Bom dia, Sandro. Bom dia para todo mundo que está acompanhando a gente. É isso mesmo, muito simples, né? Mulherada agora aí de 50 a 69 anos pode agendar o exame de mamografia por meio do aplicativo do Poupa Tempo, que é o poupatempo.sp.gov.br. É só acessar a loja de aplicativos do seu celular, tanto Android quanto iOS. Acessa, baixa esse aplicativo que é gratuito e lá, então, você tem um local que é direcionado para isso. Você faz o agendamento do seu exame, com horário, local, tudo certinho. Depois que você fez aí esse agendamento, você é redirecionado para uma ligação 0800 para confirmar o exame e pronto. Em pelo menos 8 minutos, você já consegue aí ter o seu exame de mamografia agendado, muito importante para as mulheres, principalmente com relação à prevenção do câncer de mama. Outro serviço também é para quem quer doar sangue, né? É só acessar o aplicativo também, lá tem uma aba destinada especificamente para isso. Você coloca o seu endereço e ele vai pesquisar quais são os pontos de coleta mais próximos do local onde você está. Se você estiver viajando em outra cidade, também ele consegue ali então identificar esses pontos de coleta para doação de sangue e aí então é só você fazer essa boa ação. Pessoas a partir de 16 até 69 anos podem fazer aí a doação de sangue tão importante e que ajuda a salvar muitas vidas, né, Sandro? Então, o aplicativo do Poupa Tempo tem muitos, né, benefícios, além dos serviços aí do próprio Poupa Tempo, agora esses serviços de saúde também. É tecnologia em favor da comunidade, do bem, né? Muito obrigado pelas informações, Joyce.